gesto tão singelo, minha bela, meu amor. Pra mestres quero contar o meu sofrer, a minha dor. Tem uma outra coisa pra mostrar. É, não, não, sem dança. Faz uma coisa mais sarcástica. Sarcástica? Sarcástica. Ah, eu sei. Eu tenho uma coisa, eu trouxe uma coisa. É uma piada. Piada que eu escrevi. Mas assim, você vai morrer. Porque tipo, é de morrer de rir. Era muito. Era só de lembrar de alguém. Era muito boa. Tá, eu vou. O primeiro me chegou como quem vem do florista. Trouxe um bicho de pelúcia, trouxe um broche de ametista. Me contou suas viagens e as vantagens que ele tinha. Me mostrou o seu relógio, me chamava de rainha. Me encontrou tão desarmada que tocou meu coração, mas não me negava nada. E assustada eu disse não. Boa noite, boa noite. É, todo mundo dirige aqui? As mulheres dirigem aqui? Não, porque eu tava vindo pra cá e uma mulher, tipo, me fechou no trânsito, assim. Não, gente, ela não era loira, não, era só mulher mesmo. Daí, como se não bastasse, ela me mostrou um dedo. É, esse dedo. Mas daí eu pensei, cara, por que esse dedo? O que, que isso daqui é ofensivo? Tipo, sei lá, ela poderia me mostrar esse dedo. É, mas daí eu poderia, tipo, mostrar esse daqui, aí a gente podia fazer as pazes, né? Mas sei lá, seriam dois dedos também.
Pô, dois dedos. É, dois dedos tem isso, que pode ser ofensivo. Eu também tenho isso, que não é nada ofensivo. Mas dedo, pra ser ofensivo mesmo, tinha que ser dedo do pé. Primeiro porque é pé, né? Pô, pé. Se for peludo, então... E tem a coisa do trabalho, né, gente? Mostrar um dedo da mão. Todo mundo faz isso, sei lá, pra mostrar um anel, pra fazer joia, pra falar que fudeu, sabe? Porra! Dedo do pé tem que tirar sapato, tem que tirar meia, tem que pendurar na janela do carro e... É. Isso daqui não... Pra mim isso daqui agora vai ser bom dia, como vai? Valeu, gente. É, vamos tentar fazer, de repente, uma paródia, uma coisa mais romântica. Demorei muito pra te encontrar, agora eu quero só você. Teu jeito todo especial de ser, fico louco com você. Te abraço, sinto coisas que eu não sei dizer, só sinto com você. Meu pensamento voa de encontro ao seu, se leve é sonho meu. Tava cansado de me preocupar, quantas vezes eu dancei, e tantas vezes eu só fiquei, chorei, chorei. Chico, Caetano, a Ivete, aquela sim, um sambinha, pô, Beatles, quê? Fazer sinais de fogo pra você me ver, Poker Face. Metal. Valeu. Por aqui. Gente, desmonta os equipamentos de som antes, que a gente tem que devolver. Tá tudo bem, né? Você acha que eu fui bem?